gente, tudo bem com vocês? Bora para mais um vídeo de hoje. Ui, desculpe. Hoje o vídeo vai ser. Nós vamos sair para comemorar o aniversário da Janaína. Né, Isabel? Isabel tá aqui, ó. Vai se arrumar agora, já fez o cabelinho. Deixa eu ver o cabelinho. O cabelinho tá bonito. Sem franjinha, porque ela tá querendo ficar sem franjinha, vai deixar crescer. Zero franjinha, né, Isabel? Sim, com certeza. Então, nós vamos para onde, Isabel? No Espetacular Mundo do Macaco. E hoje vai ter um espetacular. E hoje vai ter um show lá. É mesmo? Gente, eu nunca fui lá. Todo mundo assim que eu conheço já foi. Quase todo mundo. Então é isso. Vou lá. Também nunca fui lá, não. Agora ele sofreu uma reforma, uma mudança e ficou muito bom, né? É, então, antigamente eles faziam só show. Aí agora a gente vai ver então como ele tá agora. Roupinha, o que vamos escolher de roupa, senhora? Tem? Essa roupinha vai ser o quê? Calça leg, porque ela tem ar-condicionado. Tem? Sim! Calça leg, vamos ver aqui. Peraí. Então, a gente vai aqui, eu vou botar uma blusa. Calça leg. Uma calça leg que é da minha escola, tá tudo certo. E ó, uma calça leg da minha escola. E essa blusa aqui de manga. Vou morrer de calor? Vou com certeza, mas é melhor morrer de calor do que morrer de frio. Como você vai morrer de calor se lá tem ar-condicionado? E é verdade. Então é melhor morrer. Então não é melhor morrer de calor e nem morrer de frio. Ninguém quer morrer de calor e morrer de frio. Eu vou usar essa blusa aqui, ó. Porque eu gosto muito dessa combinação com essa blusa e a minha calça leg da escola. Eu gosto muito dessa combinação, porque acho bonito. E como eu gosto de sandália, não, eu gosto de tênis com esse look aqui, eu vou ter que ir de sandália. E eu vou com a sandália super fluorescente. Não, super não. É mais ou menos assim. Coral. É coral. Aparece pro meu vídeo, galera. Eu tô aqui, ó. Escrevendo aqui no meu celular. Olha, gente, acabei no meu celular linda. Igual. Então, quando a gente estiver mais avançado, né? Que a gente ainda tá no nível 1. A gente mostra pra vocês. Isabel já tá. Meia. Ah, eu pensei que você fosse de tênis. É como você vai de sandália, então esquece a meia. Deixa eu ver. A roupinha, ó. Falta a sandália. Bem. A sandália vai Bem. na coral. Coral. Tá, então vamos arrumar essa bolsa. Vamos arrumar a bolsinha agora. Eu vou levar, gente, uma bolsa Animadíssima? Papi Júnior. Isabela foi pro casamento e não tá presente. Perdeu. Ué, ela está num casório. Mas ela perdeu. Tá. O muito mais legal. Ah, é legal pra você que é criança, né? Tem coisa pra você brincar. Pra mim não é legal, não. Tem coisa pra você brincar pra ela andar. Ai, gente, chegamos no local. Tem. Ah, Isabel, todo mundo já está já atrás. Boa noite. Olha que lindo. A gente está aqui fazendo cadastro para poder entrar. Bora? Cadê o seu cartãozinho? Deixa eu ver. Pronto. Ah, vamos acompanhar a mocinha. Hã? Tá, tem gente te esperando. Sim. Quando a gente passar no portal, você já vai se localizar. Bom, Ah, tá eu ok. acompanho você. A Isabel vai abrir a porta da esperança.
agora estamos aqui no espaço. Boa noite. Tudo bom? Vocês não vão comer, não? Vou aguentar, eu vou falar que não é. Meu Deus! Olha, vou aguentar, eu vou falar que não é.
essa aqui. Agora vamos tirar foto com o Mickey e a Minnie, gente. Isabel fugiu porque ela não gosta. Vou mostrar pra vocês. Janaína, toda sem graça. Cadê a dupla? Se separou. Por embora. As crianças não deixam ela tirar foto. O que é? Agora a gente tá indo embora, que já se encerrou. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, curta e compartilhe. Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo.